Aí, Rai Laís, a concorrência tá tipo como? Tipo puta sem cliente, tudo irritada, caralho. Me arrumei a noite toda pra não passar batido, só na intenção dos meninos lindos. Os fei banca bebida, os feio é só amigo. Vou falar minha opção pra sair comigo. De 38 carregado, torrando um baseado. Trafica da boca que faz o sexo bolado. De 38 carregado, torrando um baseado. Trafica da boca que faz o sexo. É assim, ó. De 38 carregado, torrando um baseado. Trafica da boca que faz o sexo bolado. De 38 carregado, torrando um baseado. Trafica da boca que faz o sexo bolado. De 38 carregado, torrando um baseado. Trafica da boca que faz o sexo. De 38 carregado, torrando um baseado. Trafica da boca que faz o sexo bolado. De 38 carregado, torrando um baseado. Trafica da boca que faz o sexo bolado. Quem que é essa mulher aí? Essa mulher aí é outra que nem produz, é só coloca o nome na música lá e compra a música aí. Caralho, me arrumei a noite toda pra não passar batido, só na intenção dos meninos lindos. Os fei banca bebida, os feio é só amigo. Vou falar minha opção pra sair comigo. De 38 carregado, torrando um baseado. Trafica da boca que faz o sexo bolado. De 38 carregado, torrando um baseado. Trafica da boca que faz o sexo. É assim, ó. De 38 carregado, torrando um baseado. Trafica da boca que faz o sexo bolado. De 38 carregado, torrando um baseado. Trafica da boca que faz o sexo bolado. De 38 carregado, torrando um baseado. Trafica da boca que faz o sexo bolado. De 38 carregado, torrando um baseado. Trafica da boca que faz o sexo bolado. De 38 carregado, torrando um baseado. Trafica da boca que faz o sexo bolado. Da boca que faz o sexo. É assim, ó. De 38 carregado, torrando um baseado. Trafica da boca que faz o sexo bolado. De 38 carregado, torrando um baseado. Trafica da boca que...